E aí galera, beleza aí ó, tempinho ruim, Ubatuba tá essa chuvinha aí. Deve ficar assim, amanhã, hoje é sexta-feira, deve ficar amanhã no sábado desse jeito. Domingo parece que para de chover, mas o tempinho vai ficar esse clima meia boca aí ó. Quem tá vindo pro Ubatuba esse final de semana vai pegar tempinho ruim. E é isso aí, vambora.